SJ Notícias é minha presente aqui no Comando Geral da Polícia Militar. Nesse momento, a passagem de comando, após a passagem de comando, o Coronel Emerson Bezerra, que assumiu o comando da Polícia Militar, fará uso da palavra. Coronel Emerson Bezerra, agora como posto, como novo comandante geral da Polícia Militar do Maranhão, se prepara aqui para fazer uso da palavra. Boa noite a todos e a todas. Nesse momento, eu gostaria de agradecer a Deus por nós estarmos aqui hoje em dia festivo. Saudar o nosso excelentíssimo senhor governador, Dr. Carlos Brandão, uma pessoa que eu tenho o maior respeito e admiração. Saudar o nosso secretário de segurança, meu amigo, meu irmão, Coronel Silvio Carlos Leite Mesquita, em nome do qual eu gostaria de saudar todos os policiais militares aqui presentes. Gostaria de saudar todos os convidados, os familiares, a imprensa, as autoridades, o Ministério Público, o Judiciário. Todos sejam bem-vindos a esta casa, que é a Casa do Povo, a Polícia Militar do Estado do Maranhão. Neste momento tão importante da minha vida profissional, a palavra que inicio este discurso é, sem dúvida, gratidão. E uma gratidão, primeiramente, ao Senhor Pai, nosso Deus. Parodiando o Salmo 118, dou-te graças, meu Deus, por este momento presente que tomo posse no cargo de comandante-geral da Polícia Militar do Estado do Maranhão. Esta conquista vem de ti, Senhor, que agiu sobre o sonho que ousei materializar. Bendito é o que vem em nome do Senhor. Sinto-me, pois, cheio de graça de Deus. Ademais, Epígoro já dizia, as pessoas felizes lembram o passado com gratidão, alegram-se com o presente e encaram o futuro sem medo. O filósofo grego estava certo, eu me sinto um homem muito feliz, porque lembro o meu passado com gratidão, iluminado pelas primeiras lições da minha mãe, Maria das Graças Mota, aqui presente, e do meu pai, em memória, Coronel Giovanni Bezerra da Silva, que ainda hoje sinto o meu livro de sabedoria na minha jornada laboral. Como ele, aprendi a arma da Polícia Militar, razão porque segui seus passos na grandiosa tarefa de contribuir para uma sociedade mais justa e pacífica. Agradeço a minha esposa, Tereza Cunha, sempre ao meu lado, nos momentos bons e difíceis, dotada de compreensão e maturidade, com as quais me apresentei o seu companheirismo e o seu afeto. Gratidão aos filhos, Pedro Felipe e Emerson Júnior, que me ensinam todos os dias a ser um pai melhor, à altura de suas grandezas de filho. Grato em particular ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Maranhão, Dr. Carlos Brandão, pela minha nomeação em tão relevante cargo. Gratidão pelo reconhecimento e pela confiança em mim depositados para assumir honroso compromisso. Grato ainda ao excelentíssimo senhor secretário de Segurança Pública, Coronel Silvio Carlos Leite Mesquita, e ao excelentíssimo senhor secretário-chefe do Gabinete Militar, Coronel Humberto Aldrin Sampaio Soares, que também me proporcionaram os seus votos de credibilidade para que aqui chegasse, pronto para encarar um futuro sem medo e abraçar esta missão de comandar com esmero, dedicação, integridade e responsabilidade. Esta instituição secular e respeitável de que todos nós orgulhamos. A Polícia Militar do Estado do Maranhão, responsável pela segurança pública de todo o território maranhense. Gratidão ao Coronel Pedro Ribeiro, que me passa a chave da casa com seus ensinamentos e experiência de um dever cumprido. É de Exupéry esta frase: foi o tempo que dedicaste à tua rosa, que a fez tão importante. Iniciei minha carreira na Polícia Militar muito jovem, com 21 anos de idade. E hoje, aos 49, descubro a maior parte de minha vida eu dediquei a esta instituição, razão pela qual ela se tornou deveras importante para mim. É, na verdade, minha segunda família, onde conquistei amigos, parceiros e irmãos. Na Polícia Militar, segui a trajetória do meu pai, Coronel Giovanni Bezerra da Silva. Quando me tornei aspirante, meu pai me presenteou com sua espada,
ainda hoje guardo com exultação. A espada é o símbolo material que representa os princípios e valores da carreira do oficial. Assim, a minha espada, que levou em 1970 como aspirante, usei-a em 1996, quando também adentrava ao oficialato. Meu pai foi o primeiro diretor de ensino da Polícia Militar. E eu, reverberando a sua trajetória militar na minha jornada, também fui diretor de ensino desta instituição. Ele foi subcomandante desta respeitável casa e já agora eu alcanço o cargo de comandante-geral da mesma instituição a que ele serviu. Com devoção, a rosa do meu pai, tão importante para ele, hoje é a minha rosa, tão importante para mim. Não há, entanto, como não planejar um futuro melhor para esta entidade. Se tão importante ela se fez ao longo de minha vida e tão indispensável à sociedade. Em razão disso, o primeiro compromisso que assumo é, sem dúvida, o de manter sólida e respeitada a sua imagem institucional e contribuir para a edificação de um trabalho corporativo de excelência em prol da coletividade. A função primordial da Polícia Militar é o policiamento ostensivo e a preservação da ordem pública. Para isso, faz-se necessário cuidar de seus dois pilares, o público interno e o público externo. No que tange ao público interno, passeiam necessárias medidas policiais administrativas, operacionais e de recursos humanos, no propósito de incrementar a política de valorização profissional e de humanização, propiciar melhores condições de trabalho por meio, inclusive, da informatização e de muitos outros aparatos tecnológicos adequados às necessidades e realidades circundantes do pessoal, de forma a aperfeiçoar a estrutura institucional e promover permanentemente o aprimoramento do policial, qualificando-o profissionalmente. Trata-se do reconhecimento do seu valor como agente fundamental no exercício da cidadania, trabalhando em prol da coletividade. Em consequência, ele, plenamente motivado, prestará um trabalho de excelência à comunidade. A nossa preocupação é, pois, garantir que a Polícia Militar seja cada dia mais cidadã, próximo da sociedade, eficiente e eficaz no cumprimento do seu ofício. Para o público externo, promoveremos um olhar cuidadoso, um permanente diálogo e a proteção com medidas de policiamento preventivo, além de assegurar políticas de aperfeiçoamento para o policiamento ostensivo, de forma a integrar a Polícia Militar e a sociedade. Na busca incessante da redução dos índices de criminalidade, sob a luz do comprometimento de todos os policiais. A paz social nasce da construção de uma sociedade mais justa, com benefícios coletivos e individuais. Ainda que caiba ao ente público cumprir com as obrigações das leis de segurança pública, importante também é o papel da sociedade civil na preservação desta paz, por meio de atitudes proativas, como a conscientização da importância da educação e das relações sociais e comunitárias. Desta forma, iremos também estabelecer permanentes parcerias e diálogos institucionais com a Polícia Militar, com a Polícia Civil, com os corpos de bombeiros, guardas municipais, Ministério Público, Poder Judiciário, Poder Legislativo. Albert Einstein dizia que a paz é a única forma de nos sentirmos realmente humanos. Mas nós seres humanos, em um mundo cheio de violência, dizia, a paz é a única forma de nos sentirmos realmente humanos. Mas como seremos humanos em um mundo cheio de violência? É certo que a parte sendo todo não é a parte, e nem o todo sem a parte não é o todo. Todos, pois, devem fazer a sua parte para que possamos pensar em uma sociedade melhor. O papel da Polícia Militar é fazer a sua parte. As outras entidades e pessoas que também cumprem os seus papéis, pois a paz social e a segurança são conquistadas do coletivo. Desta mesma forma, meus irmãos e irmãs, policiais militares, devido
divido com todos vocês este momento. Esta posse não é apenas minha, é de todos nós, posseiros que somos do cumprimento do policiamento ostensivo e da preservação da ordem pública nesse Estado. Que saiamos todos os dias de nossas casas para fazermos o bem ao cidadão, porque esta é a prerrogativa da nossa profissão. Não somos Francisco de Assis, mas todos os dias, ao sairmos de casa para a prestação de nossos serviços, devemos ter a consciência de que a oração de Francisco é também um dos nossos instrumentos de trabalho. Assim, proclamemos todos juntos: Senhor, fazei de nós um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, levemos o amor. Onde houver discórdia, levemos a união. Viva todos nós, pais, mães, filhos, filhas, homens e mulheres que fazem a Polícia Militar do Estado do Maranhão. Muito obrigado, boa noite. Ouvimos, portanto, o pronunciamento do senhor comandante-geral da Polícia Militar do Maranhão, Coronel Emerson Bezerra, com imagens e reportagens. Stênio Johnny, falando direto do comando-geral da Polícia Militar do Maranhão, secretário de Estado, direto de São Luís.